maquiagem, eu vou pegar um jornal, uma matéria de jornal qualquer, e vou escolher uma parte. Eu escolhi essa parte aqui, ó. Vou recortar, deixa eu ver. Vou pegar essa parte aqui, ó, do jornal, e vou recortar pra poder ficar de fundo da minha mão. Vai ficar de ponta cabeça pra vocês, mas depois, pra tirar a foto, eu viro pra vocês. Então, minha mão vai aqui, né? E a matéria vem aqui na minha mão. Certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou passar cola e colar essa matéria aqui na minha mão. O que a gente vai fazer? Vou colocar massinha da Slug aqui em volta desta matéria. E vou pôr em toda a volta aqui da minha mão. Aí eu vou abrindo assim a massa para não ficar certinha, né? Da ilusão de ótica de ter cortado, rasgado a pele, tá? Agora eu vou pegar água e vou alisar essa massinha aqui do lado. Alisando para ficar bem rente a minha pele. Agora, com os pigmentos bege claro e talvez o bege escuro, eu vou dar a tonalidade, tô usando o da Slug também, tá? Eu vou molhar na água, a esponja e vou pegar o pigmento aqui, ó. E vou dando batidinhas aqui na minha mão pra poder clarear um pouco essa massinha. Preto da Slug, eu vou dar profundidade, vou molhar ele na água e vou aplicar aqui, ó, por dentro, para dar profundidade na maquiagem, em toda a volta aqui da maquiagem. Feito isso, agora eu venho com o sangue da Slug e vou aplicar na maquiagem. Vou aplicando em toda a volta aqui do machucado, ó. Pode até sujar um pouquinho o papel para ficar mais real. Sujando um pouquinho aqui, ó, por fora, para dar mais realismo. Dá umas batidinhas com sangue assim, ó, só para dar uma disfarçada na mão, né? Mesmo. Aí o truque vem na filmagem e na fotografia. Só um minutinho que eu vou posicionar aqui o jornal para vocês verem como ficou. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei para mim. Gravar sozinha não é fácil, mas tentei aqui pôr o ângulo da melhor forma possível, tá bom? Um beijo com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!